vem cá, vem dizer olá. Eu já te vi, é bom ter-te aqui. Com alegria vem ouvir ao fim do dia uma história aqui e outra acolá. Vem cá, vem dizer olá. Olá, amiguinhos. Na passada semana contámos uma história em que falámos dos sons dos animais. E vimos que os gatos miam, as galinhas cacarejam, os cavalos relincham e por aí fora. E os leões? Sabem como é que fazem os leões? Os leões soltam rugidos, os leões rugem. E isso leva-nos à história de hoje. A lagarta que rugia. Uma história de Michael Lawrence, ilustrada por Alison Bartlett, da editora Civilização. Uma história sobre a vontade de ser diferente. Já alguma vez pensaram que podiam ser um pássaro, um cavalo, um golfinho? Pois bem, a nossa amiga lagarta tinha uma vontade enorme de ser um leão. Vamos ver o que acontece? A lagarta que rugia. Algumas lagartas querem ser traças. Querem ser traças quando crescerem. Outras querem ser borboletas, mas o Hugo não. O Hugo queria ser um leão. E todas as manhãs, quando acordava, olhava-se ao espelho para ver se já se parecia com o leão. Mas coitado, pobre Hugo. Esticava-se o mais que podia. Sacudia a juba imaginária. Ajeitava os imaginários bigodes. E abanava a cauda imaginária. Mas não adiantava. Continuava a parecer-se com uma simples lagarta. Por isso, começou a praticar uns rugidos, que a princípio pareciam guinchos. Mas à medida que ia praticando, os guinchos começaram a parecer-se com pequenos rugidos estridentes. E o Hugo decidiu exibir o seu melhor rugido. O Frederico, o caracol, ia a passar. Que ruído tão estranho para uma lagarta! Eu não sou uma lagarta, disse o Hugo, eu sou um leão. E o Frederico sorriu. Não, não. Tu não. Eu teria medo de ti se tu fosses um leão. Depois, o nosso amigo Hugo encontrou a Clotilde, a aranha. O Hugo rugiu quando viu a Clotilde. E a Clotilde admirou-se. Sentes-te bem, Hugo? Nunca ouvi uma lagarta a fazer um barulho assim. Eu não sou uma lagarta, respondeu o Hugo. Eu sou um leão. E a Clotilde desatou a rir-se. É a coisa mais engraçada que eu vi até hoje, disse a Clotilde. Tu não és um leão, meu amigo. Se tu fosses um leão, eu teria medo de ti. E o Hugo continuou o seu caminho, praticando o seu minúsculo rugido. E encontrou a Carolina, a tartaruga, que voltava das compras. Coitada, tinha levado 3 dias a ir e a voltar e estava muito cansada. Rugiu o Hugo, muito orgulhoso. Sou um leão. Ah, és? Exclamou a Carolina. Mas para mim é como se não fosses. Eu teria medo de ti se tu fosses um leão. E o Hugo levantou os olhos para a relva e para as flores. Se eu fosse um leão, pensou ele, seria alto e maior que toda a gente. Então, tentou esticar-se e inchar, mas não resultou, nem mesmo depois de fechar os olhos. Nem mesmo assim se sentia maior. Então, sentou-se na margem do rio. Olhou para o seu reflexo na água. Esperou para ver um grande leão, mas viu apenas uma pequena lagarta. Não é justo, disse o Hugo. Os leões podem ser leões. E por que é que eu não posso ser um leão? Na água, Oscar, o peixe, preparava-se para jantar
De repente, viu algo a mover-se à superfície. Através da água, o Oscar viu uma criatura enorme e terrível, a ajeitar os enormes bigodes e a sacudir a enorme juba e a imaginária cauda. E depois ouviu um rugido enorme e terrível. É um leão! Gritou o Oscar, assustado, e nadou para o mais longe e depressa possível. O Hugo ficou horrorizado. Volta, Oscar! Gritou. Sou eu, o Hugo! Eu não sou um leão! Mas era tarde demais. O Oscar já tinha ido embora. O Hugo partiu a pensar no que se tinha passado no rio. Se eu fosse um leão, disse para si, todos fugiriam de mim. Não parariam sequer para me dizer olá. E nessa noite, quando se aconchegava para dormir, pensou: ainda bem que sou uma lagarta. E pum pam pim, a nossa história chegou ao fim. Na semana passada dissemos que quando falamos, dizemos frases que têm palavras. E então fizemos frases, contámos as palavras da frase, acrescentámos palavras, retirámos palavras e hoje vamos concentrar-nos nessas palavrinhas. Há palavras mais pequenas e palavras maiores. E o tamanho das palavras não tem nada a ver com o tamanho das coisas. Por exemplo, a palavra lagarta e a palavra leão. Destes animais, qual deles acham que tem o nome maior? Ora vejam, lagarta, leão. Certo, lagarta tem um nome maior. Lagarta tem 3 sílabas e o leão tem 2 sílabas. Agora, outro exemplo. Urso, borboleta. Qual deles acham que tem um nome maior? Urso, borboleta. Claro, borboleta tem um nome maior. Borboleta tem 4 sílabas, urso tem 2 sílabas. Agora vamos propor um jogo aí em casa. Vão procurar imagens de animais ou objetos em jornais velhos ou revistas e vão recortá-los de acordo com o número de sílabas que eles tiverem. Depois, espalham tudo e procuram as imagens de acordo com os pedacinhos que têm que encontrar. Por exemplo, se tivermos uma imagem de uma vaca, vaca tem 2 sílabas, então significa que temos que encontrar 2 pedacinhos. Então, vaca. E se tivermos a imagem de um ouriço, quantos pedacinhos temos de encontrar? Ouriço. 3 pedacinhos. Então, ouriço. E se tivermos, por exemplo, um sapo, quantos pedacinhos temos de encontrar? 2 pedacinhos. Sapo. E se tivermos uma tartaruga, quantos pedacinhos vamos ter de encontrar? Tartaruga. 4 pedacinhos. E aí por diante. Esperamos que se divirtam e até breve.